parte 2 do vídeo fazendo a slime e essa continuação, tá? Que a continuação era botar o bórax na cola. E olha como tá ficando, já tá pegando a consistência, olha, gente. Ó, peraí. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, já tá pegando a consistência. Só tem que mexer bem mexendo. Acho que eu já posso botar tá, gente? Tô lendo aqui o manual. Colocar elas suas mãos e começar a esticar bem até tirar todos os gominhos. Se precisar, mais um pouco de bórax. Tá. Vou pegar ela aqui já na mão, já vou pegar ela na mão, tá, gente? Peguei. Galera, ela tá por dentro e tá estranho. Ela tá cheia de gominho, cheia. Esticar ela bem, tem que esticar até sair todos os gominhos. Vai ser trabalhoso, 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 trabalhoso.